Volta à escola. Olá, Nina. Olha, como você está feliz. Que mochila linda. E tem até um adesivo. Você está indo viajar? Visitar um amigo? Eu não sei. Você pode me dar uma dica? Um lápis, um apontador, um caderno. Agora eu já sei. Não, espera. Eu não tenho a menor ideia. Para aqui, Cotica. Ah, é claro. Você está indo para a escola. É o primeiro dia de aula. Que divertido. Olá, Pocoyo. Olá. Nina, o Pocoyo quer saber por que você está tão feliz. Para ti, Cotia Pitar. Isso mesmo. É o primeiro dia de aula. Na escola? Escola não. Mas por que você não quer ir para a escola, Pocoyo? Mochila. Ah, é claro. É que o Pocoyo não tem uma mochila. Olha, Pocoyo. Agora você já pode ir para a escola. Olá, Pato. Você também vai para a escola? Que maravilha! Olha, a mochila do Pato também tem um adesivo. Pocoyo, escola não! Você ainda não quer ir? Mas qual o problema, Pocoyo? Adesivo! Você tem toda a razão, Pocoyo. Você não tem um adesivo e não pode ir para a escola sem um adesivo na mochila. Ah, obrigado, Pato. O Pato disse de nada. Pocoyo, a escola é para o outro lado. Escola não! Pocoyo, a Ellie quer saber por que você não quer ir para a escola. Minhas coisas. Nossa, é verdade. Você não tem giz de cera, nem apontador e nem caderno. Ah, a Ellie tem um lápis para você. Que maravilha! E eu acho que o Pato e a Nina também têm algo para você. Problema resolvido! Escola não! Crianças, o Pocoyo realmente não quer ir para a escola. Pocoyo, eu tenho certeza que... Não! Então, o que você vai fazer? Brincar! Mas se todos estão indo para a escola... Ah.
Talvez a escola seja mais divertida do que brincar aqui sozinho. Não! Escola é chata! Todos estão se divertindo. Você não quer se divertir com seus... Ah! A gangorra. E agora eles estão dançando. Não! Pocoyo, teatro, a sua brincadeira favorita. Tem certeza que não quer ir? Pocoyo, escola sim. Agora você quer ir? Que maravilha! É isso aí, vamos! Pocoyo, você não quer ir para a escola? Qual o problema? Ah, entendi. Você disse não tantas vezes que agora está com vergonha. Não se preocupe com isso, Pocoyo. Vocês são amigos. E agora, todos estão juntos na escola. Que divertido! Um viva aos amigos! Um viva ao primeiro dia de aula! Tchau, tchau! Pato preso. Olá, Pocoyo. Oi. Ah. O que é isso? Porta. Sim. O que será que tem atrás dela? Vocês acham que o Pocoyo deveria abrir a porta e descobrir? Sim! Abra a porta! Uma porta? Para o céu? Mas que diferente! Nossa, o que será que aconteceu com o céu? Eu acho que o pato quer continuar olhando o peixe. Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo onde o pato foi? Ele atravessou a porta! Pato, aí está você! O Pocoyo está te procurando! Espere! Pocoyo, ele acabou de passar! Pato! Pato, espere! Caramba! Pocoyo, sinto dizer que ele acabou de passar mais uma vez! Minha nossa! Essa porta é esquisita! Tente novamente. Sim.
Você viu ele? Pato. Sim, ele estava aqui agorinha. Aí está ele de volta. Caramba, outra porta. Mais portas, minha nossa. Não, não, Pocoyo, não desista. Esse barulho é conhecido. Será que vocês podem dizer ao Pocoyo quem fez esse barulho? O pato! É o pato! Acho que vocês estão certos. Parece o pato. Talvez você devesse chamar alguém para ajudar, Pocoyo. Olá, Ellie. Pato, pato. Viva! Você encontrou ele? O que foi, Ellie? Você está ocupada? O que será que a Ellie está fazendo que é tão importante? Eu entendi. É por isso que a Ellie estava tão ocupada. Ela estava preparando uma festa. Que divertido. Um viva para o Pocoyo. Um viva por não desistir. Tchau, tchau. Até breve. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, I, Z. Agora eu sei o A, B, C e vou cantar com você. Agora eu sei o A, B, C vou cantar com você. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, I, Z. Agora eu sei o A, B, C e vou cantar com você. Agora eu sei o A, B, C e vou cantar com você. A, B, C, D, E, F, G,
G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Agora eu sei o ABC e vou cantar com você. Agora eu sei o ABC e vou cantar com você. Australia. Brazil. Bird. Christ the Redeemer. Pocoyô vai à escola. Olá, Ellie. Olá, Lagarta e Soninho. O que é isso? Mochila. Ah, eu entendi. Vocês estão brincando de escola. Que divertido. Eu adoro a escola. Ellie disse, você tem um caderno? Cadernos, muito bem. E um lápis. Sim, vocês têm um lápis. Olá, meninos. Ellie perguntou se vocês querem brincar de escola. Bola! Puxa vida. O show dos irmãos marcianos. Computador. Computador.
Mala. Mala, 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 livro. Livro, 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 isso é um livro. Pocoyo? Patu, vocês têm certeza de que não querem brincar de escola? O que é isso? Uma história. Que divertido! Brincar! Misturando figuras. Um círculo. Círculo. Um retângulo. Retângulo. Um triângulo. Triângulo. Círculo, retângulo, triângulo. O que é isso, Pocoyo? Relógio. Estou vendo. Você fez um relógio com círculos, retângulos e triângulos. Sorvete. Um sorvete. Vocês podem me dizer os nomes das figuras? Que figuras são estas? Círculos. E estas? Retângulos. E estas? Triângulos. Delicioso. Círculo, retângulo, triângulo. Ah, veja! Eles têm lápis e estão desenhando. A Ellie disse que vocês não estão prontos para a escola. Vocês precisam de algumas coisas. Aí! Vocês podem me dizer o que é isso? São mochilas! Vocês podem me dizer o que é isso? O que é isso? São lápis! Lápis! Agora, todos podem brincar de escola. Muito divertido! Vamos cantar! Vamos à escola! E traga a mochila! Vamos à escola! E traga o café! Aprender! Mochila! Caderno! Lápis!
Está no telefone. Ah, aí está Pocoyo. Pocoyo? Vem aqui. Pocoyo. Olá, Pocoyo. Oi. Então, Pocoyo, o que você acha que gostaria de fazer hoje? Ah, veja isto. Você sabe o que é isto, Pocoyo? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo o que é? É um telefone! Telefone. Então, Pocoyo, creio que você está tentando descobrir para o que serve. Bem, esse objeto interessante é chamado de telefone. E de vez em quando faz um barulho. Ele faz... Isso, exatamente. Esse é o barulho que ele faz. Trim, trim. E quando ele faz trim, trim, significa... Ah, Pocoyo teve uma ideia. Onde você está indo, Pocoyo? O que é que você está fazendo agora, Pocoyo? Ah, entendi, Pocoyo. Você acha que o telefone gostaria de um outro trim-trim para fazer companhia? Que ideia divertida! Mas, na verdade, o telefone não serve para brincar com outras coisas que fazem barulho. Puxa vida, eu acho que o Pocoyo está chateado. Não desista ainda, Pocoyo. Quem poderia te ajudar? Pato! Aí está o pato. E parece que ele vai começar o seu lanche agora. Eu acho que o Pocoyo quer te mostrar algo, pato. Telefone. Ah, não! Ah, eu acho que o pato está com fome. E é muito difícil um pato faminto ter paciência. Está vendo? Ele toca mesmo. E agora, parece que ele está falando. Bem, por que você não tenta escutar o que ele está falando? Sim, você. Por que não? Agora, Pocoyo, você sabe o que dizer ao telefone depois que ele toca? Você diz... Alô? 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 Exatamente! Muito bem! É para isso que serve um telefone. Você pode falar com os amigos, mesmo os que estão bem longe. Mas quem será que está te telefonando?
Será que alguém pode dizer ao Pocoyo quem é? É isso mesmo! Um viva para o Pocoyo! A Ellie vai dar uma festa. É por isso que ela está ligando. O telefone é uma ótima forma de nos comunicarmos com os nossos amigos, não é? Ah, aí estão todos vocês. Bem, parece que estão se divertindo muito. Graças a Ellie. E ao telefone, é claro. Tchau! Até breve! Madagascar. Bombs. Moon. You have discovered a new cup. Aurora. Nest. A nova boneca da Ellie. Olá, Ellie. Ah, você tem uma boneca nova. Ela tem 2 braços, 2 pernas e 1 cabeça. Que maravilha! Olá, pessoal! Vocês podem vigiar a boneca da Ellie? Professor Pato. Olá, amigos. Agora, classe, preste atenção. Professor Pato disse:
Isso é uma mão. E uma mão tem dedos. Isso é um pé. E um pé tem dedo. Soninho, você pode nos dizer o que é isso? Vocês podem dizer ao Soninho o que é isso? É um pé! Parece que o alien raivoso tem algo a dizer. Maravilha! Agora todos aprendemos sobre dedos dos pés e das mãos. Obrigado, professor Pato. Lição aprovada pelo professor Pato. Essa não. Pato, cuidado! Isso não é nada bom. Essa não! Pocoyo! Pato! Não! Uh-oh! Pocoyo, será que essa é uma boa ideia? Um bolo. Obrigado. Pobre Ellie. E agora é hora do Fred Mandou, aquela maravilhosa brincadeira onde todos se levantam e fazem o que Fred manda. Fred mandou pintar. Muito bem, todos pintando. Pintar é divertido. Fred mandou tirar uma foto. É isso aí. Pegue uma câmera e tire uma foto. Fred mandou tocar um instrumento. Muito bem. Tocar um instrumento é divertido. Fred mandou. Acabou. Nós temos todas as peças. Vocês podem me dizer o que é isso? É uma cabeça! E o que é isso? Pernas! E isso? Braços! Braços, isso mesmo. Ah, vamos consertar. Vamos ver. Duas pernas, dois braços e uma cabeça. Ótimo! Vocês a consertaram. Ótimo! Vamos cantar. Ela tem também braço, perna, cabeça, mão, dedo. Minha boneca nova, ela tem uma cabeça. E dois braços.
braços ela tem também. Detetive Pocoyo. Olá, Ellie. Sem dúvidas, é um dia perfeito para um piquenique, não é? Minha nossa, isso parece um trovão. Talvez seja melhor você guardar suas coisas para elas não molharem. Ah, não era nada de trovão. Era apenas o pato tocando o seu tambor. Aqui estamos nós novamente, tudo de volta. Será que algum de vocês pode dizer a Ellie quem ou o que está faltando no piquenique? A boneca dela! A boneca dela sumiu! Calma, calma, Ellie. Não precisa se apavorar. Tenho certeza que sua boneca está em algum lugar por aqui. Quando foi a última vez que você a viu? Ellie? Ah, Ellie, você não acha mesmo que o pato pegou sua boneca, não é? Você não faria uma coisa dessas, não é, pato? Viu só? Ellie, isso não é bonito. Mas, Ellie, a Sonequita nunca teria pego sua boneca. Ellie, isso já é demais. Não, Ellie. A lagarta também não iria pegar a sua boneca. Olá, Pocoyo. Oi. Ellie, por favor, se acalme. A Ellie está triste porque ela perdeu a boneca, Pocoyo. O que foi, Pocoyo? Você acha que pode ajudar a Ellie? O que é isso? Detetive Pocoyo. Ah, eu entendi. Esse deve ser o escritório do Detetive Pocoyo. Senta. Sabe, o que a Ellie quer dizer é que ela precisa de alguém que a ajude a encontrar a boneca. Parece que o Detetive Pocoyo está procurando por suspeitos. Eu não acho que o pato tenha pego a boneca. Nós estávamos lá, nós teríamos visto. Você? Eu acho que o Pocoyo quer saber se algum de vocês pegou a boneca. Parece que o Detetive Pocoyo está seguindo um outro suspeito. Ainda não. Ora, Ellie, nós não podemos apressar o Detetive Pocoyo. Achar bonecas perdidas leva tempo. O Detetive Pocoyo voltou à cena do crime.
A Ellie quer saber se você já encontrou alguma coisa. Veja, Ellie, é a sua boneca. Não, quero dizer, ela está bem aí. Será que algum de vocês pode dizer para a Ellie onde está a boneca? Atrás de você! Está em cima da cama! Você deve ter guardado ela quando escutou o trovão e pensou que fosse chover. Senhor detetive? A Ellie disse que você pode parar de procurar. Acredito que seja um caso encerrado. Não. Não? Alguma coisa no comportamento da Ellie parece extremamente suspeito para o detetive Pocoyo. A Ellie estava com a boneca o tempo todo. O detetive Pocoyo acha que você precisa pedir desculpas aos seus amigos, Ellie. Ah, certamente é um dia perfeito para tomar um chá e resolver mistérios. Um viva para o detetive Pocoyo. Tchau, tchau. Até breve. Why? Why? Yokohama, Japan. Mount Fuji. Yacht. You have discovered a new cup. Zed. Zed. Zimbabwe. Zip. Victoria Falls. Zoo. Pequeno e grande. Veja, é o Pocoyo. Olá. Pocoyo? Grande. Pequeno. O que é isso? Pato. Veja, grande e pequeno. Acho que o Pocoyo quer te mostrar alguma coisa. Nossa, isso é muito grande. Pequeno.
Agora isso é muito pequeno. Pequeno! Tchau! Surfando na internet com L. Oi, Ellie! Ellie! Procure, Ellie! O Pocoyo quer que você procure por uma palavra no seu computador. Alto! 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 Ellie está procurando por alguma coisa alta. É o pato! Veja, ele está alto! Nossa! Muito alto. Mais. Baixo. Pocoyo quer que você procure por algo baixo. Pato está baixo agora. Muito baixo. Obrigado, Ellie. Sim, obrigado, Ellie. Bom trabalho. Ah, é a Ellie. Ela está fazendo um piquenique com a boneca dela. Que legal. Ellie! O que é isso? Minha nossa. Vocês podem me dizer se a boneca é pequena ou grande? Pequena! A boneca é pequena! E agora, a boneca é grande ou pequena? Grande! A boneca é grande! Tchau! Misturando figuras. Um círculo. Círculo! Um quadrado. Quadrado. Uma estrela. Estrela. Círculo, quadrado, estrela. O que é isso, Pocoyo? Um balão. Ah, estou vendo. Você fez um balão de ar quente com círculos, quadrados e estrelas. Um helicóptero. Helicóptero. Vocês podem me dizer os nomes das figuras? Quais são estas? Círculos. São círculos. E estas? Quadrados. São quadrados. E estas? Estrelas. São estrelas. Círculo, quadrado, estrela. Essa não. Pobre Lola. Oh, Pocoyo. Isso não foi legal. Grande, pequeno. Sim, é um controle maravilhoso, mas você não foi muito gentil com a Lola, com a Ellie ou com o pato. Eu conserto. Bem melhor. O osso. A boneca. E os blocos. Bravo, Pocoyo! Tudo voltou ao normal. Viva! Vamos cantar. Pequeno. Grande. Grande.
pequeno. Wake up now, wake up now. Every day is like a party. Wake up now, wake up now. The breakfast on the table, yeah. Jump out of bed, time to get dressed. Put on a smile and say good morning. It's gonna be the greatest day, and it's only just begun. Wake up now, wake up now. Every day is like a party. Wake up now, wake up now, yeah. Subindo e descendo. Pra cima, pra baixo. Pra cima, pra baixo. Olá, Soninho. Olá, Pocoyo. Oi. Pra cima. O que vocês estão fazendo? Pra cima e para baixo. Ah, vocês estão brincando de para cima e para baixo? Pra baixo. Pra cima, pra vocês baixo. Podem dizer para cima e para baixo? Para cima, para baixo. Você agora entende para cima e para baixo, Soninho? Não? Professor Pato. Preste atenção, classe. O professor Pato disse: isso é um planeta. E este é um alien. O alien está acima do planeta. Acima. Agora o alien está abaixo do planeta. Abaixo. Ele agora está atrás do planeta. Atrás. Ele agora está na frente do planeta. Na frente. Soninho, é a sua vez. Será que vocês podem dizer a Soninho onde o alien está? Na frente! O alien está na frente do planeta. Parece que o alien raivoso quer dizer alguma coisa. Na frente! Ótimo! Agora todos aprendemos sobre posições. Obrigado, professor Pato. Lição aprovada pelo professor Pato. O que é isso? Um escorregador. Isso vai explicar para cima e para baixo. Pocoyo está subindo ou descendo? Subindo! Ele está subindo! Isso mesmo, ele está subindo a escada. E agora, o Pocoyo está subindo ou descendo? Ele está descendo! É, descendo o escorregador! Pronto para subir, Soninho? Subindo! Descendo! Agora você já entendeu o que é subir e descer, Soninho? Minha nossa. Cardápio de números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, hora de um bom lanche. Parece que o pato está pronto para fazer o pedido. 8 cenouras. Muito bem. 8 cenouras. Essa não. Bom, que tal
Oito cerejas. Oito cerejas. Oito cerejas. Ah, pobre pato. Será que vocês podem dizer ao pato quantos corações há? Oito corações. Isso mesmo, oito. A Poconave. Isso deve explicar bem subir e descer. Subir. Vocês podem dizer a Soninho para onde eles estão indo? Subindo, eles estão subindo. Isso mesmo, subindo, subindo. Vocês podem dizer ao Soninho para onde eles estão indo? Para baixo! Eles estão descendo! Isso mesmo! Descendo! Bem, Soninho, agora você entende o que é subir e descer? Entende? Que maravilha! Bom trabalho, Pocoyo! O que foi, Soninho? Você disse que entende subir e descer, mas a lagarta não entende? Ah, não! Vai ser um longo dia! Vamos cantar! Subindo, descendo, subindo, descendo, acima, abaixo, em frente, atrás. Subindo, descendo, subindo, descendo, subindo, descendo, subindo, descendo. Olá, Pocoyo. Olá. Yuhu. Alguém sabe me dizer com o que o Pocoyo está brincando? Blocos? Não, acho que o Pocoyo está brincando com... Minha nossa! Puxa! Parece que são blocos mesmo! Bem, é divertido brincar com blocos também. Bem, olhem só, pessoal. O Pocoyo construiu uma bela e alta... Relógio! O quê? Que estranho. De onde surgiu esse relógio? Que ótima ideia! Uma boa soneca sob a sombra de uma linda e exuberante... Geladeira! Tudo parece muito gostoso, Pocoyo. Talvez seja hora de fazer um lanchinho. Ah,
O Pocoyo vai preparar um sanduíche. Ótima ideia! Primeiro ele precisa de uma fatia de... pão! Depois de uma fatia de... queijo! Que delícia, Pocoyo! Você preparou um delicioso... banjo! É isso aí! Se você não pode comer um sanduíche, pelo menos pode tocar um banjo! Isso! Não há nada mais divertido do que tocar um... trampolim! Carro de corrida! Concordo, Pocoyo. Vamos tentar resolver esta confusão. Ah, agora eu entendi. A Nina está brincando de palavras mágicas. Ah, muito bem, Pocoyo. Uma festa. Está faltando alguma coisa? Ele! Pato! Chua! Octopus! Porca! Cupcake! Abóbora! Tchau, tchau! Para tudo. Olá, Pocoyo. Oiê. Do que nós podemos brincar hoje, Pocoyo? Sim, estou vendo também, Pocoyo. Tem alguma coisa brilhando. Acho que o Pocoyo não sabe o que é isso. Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo o que é isso? É uma chave! Chave! Exatamente! Uma chave! Quem sabe quantas surpresas podemos encontrar com essa chave? Que divertido! Sim! E sabe o que mais? Eu ousaria dizer que ela se parece com o tipo de chave que era usada antigamente para abrir os baús de tesouro dos piratas. Chave! Tesouro! Tesouro! Isso
é fantástico. Parece que... Sim, isso é mesmo uma fechadura, Pocoyo. Tesouro? Vamos lá, tente. Bem, não vejo nenhum tesouro. Mas sei que nunca vi nada assim antes. Olá! Tesouro? Tesouro! Tesouro? Bem, não tem nenhum tesouro por aqui. Desculpe por acordá-la, Sonequita. Chave! Tesouro! Tesouro! Chave! Tesouro! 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 Olhe só! Outra fechadura! Eu não sabia que tinha um porão por aqui. Tesouro! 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 Ficou surpreso em nos ver, Pato? Tesouro, Pato! Tesouro, tesouro! Nossa, um elevador! Mas que legal! Vamos lá, não custa tentar. Agora eles estão no fundo do mar. Parece que isso é o mais longe que vocês podem ir, não é? Eu não acredito nisso! Olhe! Tesouro! Oba! Sabe, talvez seja mesmo um tesouro. Nada mais vai me surpreender depois de tudo que vi hoje. Vamos lá, Pocoyo. Tente abrir. O que será que tem dentro? Doces? Brinquedos? Ah, qual será o tesouro? O que é? O que tem aí? Vocês podem olhar lá dentro do baú e me dizer qual é o tesouro? Muitas chaves! Tesouro! Este é o melhor de todos os tesouros, não é mesmo? Depois de tudo que vimos hoje. Continue abrindo portas, fazendo perguntas e explorando o mundo. Pois essa é a chave para tudo. Um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau. Até breve. Pocoyo, Pocoyo. Ah, aí está o nosso amigo Pocoyo. Olá, Pocoyo. Oiê. O que você vai fazer hoje? Pocoyo brincar.
Perfeito. Sim, é claro. Nada é mais agradável do que brincar. Bem, com quem você vai brincar, Pocoyo? Amigos. Parece que nenhum deles está por aqui agora. Amigos? Amigos! Amigos! Caramba! Você sabe o que é isso, Pocoyo? Amigos! Amigos! Parece que você encontrou um amigo para brincar. Mas quem você acha que é, Pocoyo? Pato! O pato? Mas... Pocoyo! Pato! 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 O que vocês aí acham? Vocês podem ajudar o Pocoyo? É o pato quem está repetindo o que o Pocoyo diz? Não! Não é o pato! Bem, com certeza não é o pato, Pocoyo! Quem será, então, que está repetindo o que você fala? Elin! Desculpe o incômodo, pato. Veja só como a Elin anda bem de patinete. Elin! Elin! Também não é a Ellie, não é, Pocoyo? Quem será que é esse amigo? Amigos! Amigos! Ellie, é só que... Amigos. Bem, o Pocoyo quer descobrir quem é que está imitando ele. Você sabe? Pocoyo. Quem é você? Quem é você? Pocoyo! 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 Sim! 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 Quem é você? Quem é você? Quem é você? Quem é você? Então, Pocoyo, você quer ajuda para tentar descobrir de quem é essa voz? Muito bem. Você pode chamar mais uma vez? Olá! Olá! Pocoyo! Pocoyo! Será que algum de vocês pode contar ao Pocoyo de quem é essa voz? Pocoyo? É verdade! É a voz do Pocoyo! Algumas vezes, em alguns lugares, a sua voz bate e volta para onde você está. Então você pode escutá-la de novo. Isso se chama eco. Eco? Sim, isso mesmo. Tente mais uma vez. Eco! Sim, o eco é uma coisa fantástica e é muito divertido brincar com ele. Pocoyo! Pocoyo! Ui! Ui! Ah!
Parece que o Pocoyo acabou encontrando um amigo para brincar hoje. Um viva para o Pocoyo e também para o Pocoyo. Até breve! Até breve! Até breve! Até breve! Adivinhe o que é. Bem, olá, pato. Você viu o Pocoyo? Estou procurando por ele porque ele me disse que ia me ensinar um jogo novo. Bem, se você vê-lo, por favor me avise, ok? Uau! O que é isso? É uma árvore azul? Ou é algum tipo de chaminé? Por que você está rindo desse jeito, pato? Você sabe o que é isso? Sabe? Por que é tão engraçado? Talvez seja um... Uau! Vocês viram? Viram isso? Ele se mexeu! Está bem, eu não faço a menor ideia. Ah, bom, agora são dois. Talvez seja um par de extraterrestres azuis. Aliens. Será que algum de vocês sabe o que são essas coisas azuis? Pocoyo! Ah, muito bem. Então era você o tempo todo. Bom, eu quase adivinhei. Esse seria meu próximo chute. Meu jogo. Seu jogo? Ah, entendi, Pocoyo. Você quer dizer que esse era o jogo que você queria me ensinar. É um jogo de adivinhação, não é? Bom, tente novamente. Sim, sim. Um alienígena. Muito engraçado, pato. Certo. Aqui vamos nós. Isso parece algum tipo de... montanha? Não. Não é uma montanha? Bom, porque eu sabia disso. Bem, não é uma montanha. É um... não me diga. O quê? Uma lagarta. Não esperava te ver aí. Bem, eu estou perdido. Será que algum de vocês pode me ajudar? Vocês sabem o que é isso? É a Ellie! Sim, vocês estão certos! É a Ellie! Eu sabia! Eu estava apenas fingindo, eu sabia o tempo todo, quer dizer, mais ou menos. Jogar de novo! Sim, claro que sim! Vamos jogar novamente! Agora que estou experiente, tenho certeza que vou acertar de primeira. Você não vai com seus amigos, lagarta? Ahá! Essa eu sei, é muito fácil. É uma flor. Uma grande flor vermelha. Gigante. Uma flor cantante? Não. Não. Eu sabia disso. É um helicóptero. Não. Não é um helicóptero. É um moinho de vento. Um moinho de vento cantante. Não? Bom, não que eu precise de ajuda, mas... Será que algum de vocês pode me dizer o que é isso? Walkie-talkies! Isso! Ah, isso mesmo! É o
Octopus, por que eu não disse Octopus? Vocês são tão bons nesse jogo. Jogar de novo. Ah, que bom. Vou poder tentar novamente. Eu acho que desta vez eu consigo. Olá, Soninho. Talvez você possa me dar uma pista. Ah, eu sei o que é isso. Eu sei o que é isso. Eu sei, eu sei. Isso é... Eu já sei. Já sei. Eu não sei o que é isso. Não faço ideia. O que é isso? Será que algum de vocês sabe? Pato! Ah, sim! É o pato! É o pato, é claro! Mas vocês já estão indo? Podem jogar só mais uma vez? Eu não acertei nenhuma ainda. Por favor. Sim, ótimo. Obrigado. Eu estou certo que aprendi a jogar esse jogo e vou acertar desta vez. Truque de mágica. Olá, Pocoyo. Vem, vem! Por aí? Está bem. Ah, já sei. Você vai nos mostrar um truque de mágica. Maravilha. Nada em suas mangas. Muito bem. Veja! O quê? Por aqui? Não estou vendo nada. Ah, já sei. Você fez isso aparecer na sua cabeça usando... mágica. Escolha! Muito bem, eu escolho uma carta e então, como mágica, você vai me dizer qual carta eu escolhi, certo? Deixe-me ver. Eu escolho o balão, mas não contem ao Pocoyo, está bem? Muito bem, Pocoyo, eu já escolhi minha carta. Isso é divertido. Se você conseguir descobrir qual carta eu escolhi, você é de fato um mágico. A casa. Vocês podem dizer ao Pocoyo se foi essa carta que eu escolhi? Não! Não foi essa! Não foi a casa! Tente de novo. O carro. Vocês podem dizer a ele se foi o carro? Não! Foi um balão! Eu escolhi o balão, Pocoyo. Eu sinto muito. Quebrado. Ah, sem dúvidas. As cartas estão quebradas, é claro. Não! O Pocoyo disse que usar brinquedos de mágica é arriscado se você não for um mágico de verdade. Vocês não devem mexer. Nada nas suas mangas. Tadã! Uma bolinha de espuma! Desaparecer! Aham! Você vai fazê-la desaparecer! Assopra! Isso é divertido! Pocoyo! Ainda está aí! Você quer que a gente assopre na bola para fazer ela desaparecer? Está bem. Vamos todos assoprar. Deu certo! Pocoyo, deu certo! Mas onde ela foi parar? Sim, eu já vi. Ficou presa bem no... Bem... Pocoyo, nós encontramos a bola. Todos querem mais, Pocoyo. Eles gostaram muito do seu truque. Abra! Abra!
Minha nossa, isso é mesmo muito engraçado. Olha, eu sinto muito, Pocoyo, mas... Isso é fantástico, Pocoyo. Eles disseram que você é o mágico mais engraçado que eles já viram. Parece que tem alguma coisa acontecendo. Todos estão envolvidos, com exceção... Todos estão se preparando para algo especial, Pocoyo. Talvez você queira se juntar a eles. Não. Eu entendi. Você está chateado porque os seus truques não funcionaram do jeito que você queria. Sem mágica. Bem, talvez não era mágica. Mas eu acho que foram alguns dos truques mais engraçados que eu já vi. Escuta, estou escutando alguma coisa. Olhe em volta, Pocoyo. Todos vieram ver o show do mágico mais engraçado do mundo. E eu disse todo mundo. O que você tem a dizer, Pocoyo? Você vai fazer um truque para eles? Minha nossa! Vamos todos aplaudir Pocoyo, o mágico mais engraçado de todos os tempos. Um viva para o Pocoyo! Um viva por sentir-se bem sobre si mesmo. Tchau, tchau. Até breve. Olá, Pocoyo. Oi, Nina. Oi. Vejo que estão fazendo um piquenique. Que cheiro bom. Ah, são bolinhos, Ellie. Aposto que deram trabalho. Ah, parecem deliciosos. Muito bem, Ellie. Puxa vida, Ellie. E você teve tanto trabalho. Hoje não vai ter bolinhos. Que triste. Não há nada o que fazer. Uma máquina que pode fazer vocês voltarem no tempo? Ah, vão voltar para o momento antes dos bolinhos caírem no chão. Genial! Como funciona? Incrível! Voltamos um minuto no tempo. Pessoal, não estão esquecendo algo importante? Não, Pocoyo. A casca de banana. Não podemos deixar que a Ellie escorregue desta vez. Lá vem ela. Depressa! Hora de comer. Não sobrou nenhum.
entendi. Vocês vão voltar no tempo de novo para comerem mais. Minha nossa! Onde nós estamos? Ah! Estamos no Velho Oeste. Mas não parece que a Ellie está preparando bolinhos. Bem, parece que estamos na pré-história. Aham! A casca de banana, é claro! Nossa, finalmente voltaram ao presente. E bem na hora dos bolinhos. Puxa vida. Que azar, pessoal. Chegaram atrasados. Um momento, lá vem a Ellie. E ela fez mais bolinhos, só pra vocês. Tchau, tchau. Até breve. Carteiro Pato. Bem, aí está o Pocoyo e o Pato. Olá, Pocoyo! Oi! Hoje você está fazendo um desenho, não é, Pocoyo? Que lindo! Um desenho do Pocoyo e de sua grande amiga Ellie. Tenho certeza que a Ellie adoraria ver isso. Seria muito bom, não é? Se você pudesse enviar o desenho para ela, ou se ao menos alguém pudesse entregar esse desenho a ela para você. O que você precisa é de alguém que queira ser carteiro por um dia. Mas quem aqui iria querer ser o carteiro, Pocoyo? Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo quem poderia ser o carteiro? O Pato! Pato Carteiro! Sim! E algo me diz que ele quer muito, muito esse trabalho! Bem, é melhor você se apressar. Você tem que levar uma correspondência, Pato Carteiro. Então, o Pato está levando sua primeira correspondência importante para a Ellie. É um longo caminho, não é, Pato?
Muito bem, Pato! Você fez a sua primeira entrega! Sim, muito bom! Parece que você vai fazer a sua segunda entrega também. É uma carta da Ellie para o Pocoyo. Essa brincadeira de carteiro é mesmo muito divertida, não é? Oh, Pocoyo, é legal receber uma carta de resposta, não é? É por isso que dizem que a melhor maneira de receber uma carta é enviando uma carta. E quanto mais você enviar... Pocoyo? Se você enviar tantas cartas assim, tenho certeza que você vai receber muitas outras em resposta. Ah, eu acho que acabaram as cartas do Pocoyo por hoje, Pato. Ele já tem muitas. Ah, cadê a Ellie? Bem, isso é um caixote muito grande. Eu acho que é para o Pocoyo. Pato, isso é muito difícil, até mesmo para um carteiro experiente como você. O que será que tem dentro desta caixa enorme? Ela é quase tão grande quanto a Ellie. E faz o mesmo barulho que a Ellie. Outra entrega para você, Pocoyo. O que você acha que tem dentro desta caixa, Pocoyo? Boa ideia, Pocoyo. Vamos perguntar aos nossos amigos. Então... Será que alguém imagina o que tem dentro desta caixa gigante? Ali! É isso mesmo, é a Ellie! Aposto que vocês descobriram por causa das orelhas, não foi? Minha nossa, parece que o pato está com raiva! Ah, veja só, Pato. Parece que tem mais uma entrega no final das contas. E parece ser uma entrega especial. Para quem será que é? Isso mesmo. Essa é para o Pato, um grande carteiro e um amigo ainda maior. Um viva para o Pato. Um viva para a Ellie. Um viva para o Pocoyo. Tchau, tchau. Até breve. Cadê o Pocoyo? Olá, Pocoyo. Oiê. Então, o que você gostaria de fazer hoje? Que tal se... Pocoyo? Pocoyo? Minha nossa, onde está o Pocoyo? Você me ajuda a procurar, por favor? Eu acho que eu vou precisar de sua ajuda. Olá! O que foi isso? Você viu o Pocoyo? Será que alguém pode me dizer onde está o Pocoyo? Aí está ele!
Ah, que bom que você está aqui. Agora, Pocoyo, o que você quer fazer hoje? Jogar! Que ótima ideia! Jogar é muito divertido. O que a gente pode jogar? Ah, já sei. Que tal se jogássemos... Pocoyo? Ah, onde será que o Pocoyo está agora? Ah, talvez ele esteja aqui. Não, não consigo vê-lo. Mas espere um instante. O que é isso? Pocoyo, é você? Poxa, está tão longe que não dá para ter certeza. Pode ser o Pocoyo. Talvez seja melhor chegarmos mais perto para ver melhor. Vocês acham que isso aí parece o Pocoyo? Não! Ah, não! O Pocoyo não é verde e espinhento. Eu acho que isso é um cactus. Vocês estão vendo o Pocoyo em algum lugar? Vocês viram ele? Onde está ele? Será que algum de vocês pode me contar onde está o Pocoyo? Aí está ele! Olá! Oh, aí está você! Que óculos legal! Agora, que tal brincarmos daquele jogo de... Pocoyo, volte aqui! Ah, onde será que o Pocoyo foi parar agora? Ele não está aqui. E também não está ali. Onde será que ele está? Ah, minha nossa, que bonito! O que você acha que é isso? Um peixe! Sim, é um lindo peixe. Então, será que algum de vocês sabe onde estamos agora? Isso mesmo! Estamos no mar! Talvez o Pocoyo esteja por aqui com esses peixes. Espere um instante. Esse peixe aí tem braços. Os peixes não têm braços, tem? Não! Você não é um peixe. Você é o Pocoyo. Oiê! Agora que te encontrei, como eu ia dizendo, que tal se nós brincássemos? Essa não! Pra onde ele foi agora? Que floresta agradável! E que flores lindas, mas eu não vejo o Pocoyo em lugar algum. Vocês veem? O quê? Vocês estão vendo o Pocoyo? Será que algum de vocês pode me dizer onde está o Pocoyo? Ah, vocês estão certos. Flores não têm pés. Oiê! Olá, Pocoyo. Você se escondeu muito bem. Um viva para o Pocoyo. Bem, eu tinha tido uma ideia de um ótimo jogo para brincarmos. Que tal brincarmos de pique-esconde? Ah, puxa vida. É disso que nós estamos brincando desde cedo. O Pocoyo brincou tanto que até dormiu. Durma bem, Pocoyo. Tchau, tchau. Até breve. Regador mágico. Nossa! Hoje está fazendo muito, muito calor aqui no mundo do Pocoyo. Oh, vejam! Aí está a Ellie. Parece que ela está tentando se refrescar. Olá, Ellie! Ah, Ellie, você por acaso viu o Pocoyo hoje? Que estranho! Normalmente ele curte o calor dos dias quentes. Já sei!
Talvez ele esteja com o pato. Até mais, Ellie. E aí está o pato. Pelo visto, o pato também está tentando se refrescar. Pato, você viu o Pocoyo por aí? Me desculpe, pato, mas eu não sei se isso é um sim ou um não. Desculpe, mas eu ainda não consegui entender o que você está dizendo. Você viu o... Está bem. Então eu vou continuar procurando. Sinto muito ter incomodado você, pato. Bem, onde será que o Pocoyo está? Aí está você, afinal! Olá, Pocoyo! Olá, Lola! Oiê! Vejam só, é a flor musical do Pocoyo! Flor! Música! O Pocoyo adora sua flor musical! Vocês sabiam? Me parece que a flor musical do Pocoyo é a única no mundo inteiro. Parece que está vazio, Pocoyo. Mais música. Sim, seria bom se pudéssemos ouvir mais música. Como você vai fazer sua flor tocar mais música, Pocoyo, se o seu regador de plantas está vazio? Será que alguém pode ajudar o Pocoyo? Pega mais água! Mais água! Parece que a torneira de água também secou por causa do calor. Pelo menos, você conseguiu encher seu regador de plantas para sua flor. Flor! Pobrezinho do pato, deve estar com muita sede. Ah, Pocoyo, isto é muito legal de sua parte, dar um pouco da água para o pato. Flor! O que será que ela está indo fazer? Ah, agora entendi. A Ellie vai tomar um banho fresco para acabar com o calor. Que ótima ideia! Nada agrada mais um elefante do que um banho fresco e gostoso. Minha nossa! Acabou a água! Aí se vai o banho da Ellie. E ela que queria tanto esse banho. Oh, Pocoyo, que atencioso! Você com certeza fez a Ellie se sentir melhor, mas devemos ver como está a sua... flor! Minha nossa! Parece que o Pocoyo usou toda a água ajudando seus amigos. Agora não tem mais água para sua flor. Não se preocupe, Pocoyo. Talvez alguém possa vir te ajudar. Eu acho que tem alguém vindo neste instante. Será que alguém pode dizer ao Pocoyo quem está vindo? É o pato! Ah, isso é muito bom, mas eu acho que a flor precisa mais...
Veja só isso. Parece que quando os amigos ajudam uns aos outros, coisas mágicas podem acontecer. Um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau. Até breve. Oi, Pato. Você está elegante. Conseguiu um novo emprego? Ah, entendi. Agora você é um carteiro espacial. Que legal! E você tem um ajudante? Para quem é essa encomenda, Pato? Ah, para o Alien Verde. E é uma entrega urgente? Bem, é melhor ir logo. Não vai querer entregar sua primeira encomenda com atraso. E decolar! De acordo com o endereço, a casa do Alien Verde deveria ser em algum lugar por aqui. Ah, é aqui! Pato, acho que este não é ele. Ah, entendi. Ele está dizendo que o Alien Verde se mudou e não mora mais aqui. Mas ele pode te dar o novo endereço. Segundo o novo endereço, o Alien Verde deve morar aqui. Parece que é o endereço errado, mas não se preocupe. Os Toridores sabem onde ele está. Parece que não tem ninguém neste planeta. Opa! Desculpe, senhor Bola de Basquete. Ele disse que o Alien Verde também não está aqui, Pato. Mas este é o novo endereço dele. É o Alien Verde! Você finalmente o encontrou! Ele quer saber por que... por que demorou tanto? Ah, não! A Vamush está sem combustível!
painéis solares. Genial! A energia do sol vai levá-lo de volta para casa. Bem-vindo! Muito bem, Pato! A Soninho também merece levar algum crédito! Tchau, tchau! Até breve!